Raquel Sherazade cai na risada com cena do choro falso da Márcia Fu. Tá bom. Então, Márcia, era melhor você não ter falado nada. Isso, eu errei. Porque você esperou a Simeone sair pra levantar uma bola perigosa. Não, você sabe por que não tem nada perigoso isso? Porque eu não joguei nada no ar, não, lá. Eu joguei... Faz isso não, inferno. Não faça isso, tá? Não faça isso, por favor. Não faça isso. Tá tudo certo. Beleza? Tudo certo não tá, mas tá beleza. Alguém traga um prêmio pra essa mulher. Pelo amor de Deus.